Família, começando mais um vídeo para vocês. E hoje estamos aqui na rua João Teodoro, tá? Aonde vamos gravar aqui o Shopping Tel, família. Vou pegar aqui a tela aberta antes que os carros passem aqui, tá? Shopping Tel, aqui na rua João Teodoro, número 1365. Aonde vamos gravar um fornecedor top, tá? Com esse shopping maravilhoso. Aonde tem fornecedores de confiança total e peças de ótima qualidade para vocês, só modinha mesmo, família. Garanto que esse fornecedor vocês vão amar, tá? Mas antes de estar perguntando valores, mostrando o box dela aqui, peço para vocês já compartilhar esse vídeo, sentar o dedo no like, tá? Porque aqui, família, nós se esforçamos só para trazer fornecedor top para vocês, de extrema confiança, para vocês fazerem seus pedidos e chegar corretamente. Ó, estamos aqui no Shopping Tel, tá? Onde eu vou gravar para vocês um box de uma pessoa maravilhosa. Coleção linda mesmo, família. Vocês vão amar, tá? Então, família, já estamos aqui no box E2, tá? Olha que box maravilhoso. Aonde eu vou perguntar valores dessa coleção maravilhosa que ela tem, né, Ana? Só precinho top, tá? Modinha que vocês pedem bastante aqui no canal. Olha que box perfeito. Aqui vai ter t-shirts, tá? Vai ter uma coleção imensa para vocês com precinhos maravilhosos. Então, família, se você já deixou o like, né? Agora vamos começar a perguntar de valores. Então já vamos começar a falar de valor dessas peças maravilhosas que ela tem, tá? Como essas t-shirts, família, que está saindo 20 reais. No atacado vai sair 18, né? A partir de quantas peças? 10. A partir de 10 pecinhas vai sair a 18 reais. São várias cores, né? O pessoal vai estar escolhendo até o tamanho GG. E também vai ter a pantalona, quanto está saindo? 25 reais. Ela possui fenda lateral, tá? Aqui tem uma fenda para vocês que pedem com fenda, família. Tem aqui. Qual seria o tecido da pantalona? Viscolite. Viscolite. Qual que é o tamanho dela? É único. Ah, é tamanho único? Isso. Mas ela estica super bem, né? Vai até o 42. É um tecido que estica bastante, tá, família? Tem elastec na cintura. Um tecido gostoso. E o conjuntinho, quanto? 30 reais. Tamanho único também até o 42. 30 reais, tamanho único, família. Veste até o 42, várias cores também disponível, né? Olha que maravilha. Você faz entrega pelo ônibus, correio? Sim, excursão. Excursão também. A partir de quantas peças? A partir de 10 peças. 10 peças ela entrega para vocês, tá? Tudo que vocês precisar, ônibus, correio, excursão. Olha que linda essa outra cor, família. É peça de ótima qualidade e fornecedor total confiança aqui do Casal do Brás. E aqui também vai ter as t-shirts. Quanto essas? De 10, 20 reais a partir de 10 peças sai a 18, tá? Eu vou estar entrando para mostrando aqui as corzinhas que tem disponível para vocês. Olha que lindo, família. Olha, e cada pessoa que entrar em contato com ela fala que vieram pelo Casal do Brás, tá? Olha que linda essa. Aí também vai ter esse conjuntinho. Como que funciona ele? Essa parte pode ser transpassada na parte da frente, uhum, ou pode usar com essa parte das costas aqui na frente também e ficar amarrando atrás. Olha que lindo. E shortinhas também. E short saia. Uhum. Tamanho único também, vai até o 42. Até o 42, o valorzinho dele? 30 reais. 30 reais apenas. Olha que maravilha esse fornecedor, tá, família? São várias cores também, pessoal. Sim. Lá no WhatsApp vai ter catálogo, o pessoal tá escolhendo. Sim. Com valores, tamanhos. Olha que maravilha. Então chama ela no WhatsApp, Instagram, que já vou estar passando o contatinho na tela para vocês, tá? Deixa eu focar aqui. Ó, contatinho do WhatsApp, Insta e Facebook. Vou deixar tudo anotado aqui na descrição do vídeo para estar facilitando para vocês. Olha que box montadinho, tá? Ó, são várias unidades para vocês estar chamando e fechando um ótimo negócio. Porque aqui só tem pecinha maravilhosa, né, Ana? Olha que lindo, família. Olha que linda essa pantalona que vários seguidores estão pedindo aqui no canal. Então chama ela no WhatsApp, Instagram e feche um ótimo negócio. Só não esqueça de falar que vieram pelo Casal do Brás.